Partido Democrático realiza Conferência Nacional Badahat, onde afirma partido na posição da eleição parlamentar tina em rua nulo recentolo. Conferência Nacional Partido Democrático Niam Badahat ne halau ya salam delta novo kumoro dili ihe loran sanulu fulang ne ho tema hamutuk ya mehi hamutuk atu servim. Objetivo si Conferência Nacional ne ho dia firma PD ne posisaun no fraternidade ba eleição parlamentar tinen oin ho dia hametin dia klitan relasaun iha base. Ia Conferência Nacional ne celebra mos aniversário Partido Democrático Niam nebe monu ihe loran sanulu fulang zunyum. Ia discurso Presidente Partido Democrático Mariano Senam Sabino Hateten, PD na fatin ho prinsipu demokrasia, hanesan alvo ida ho di hari sosiedade ida nebe moderno. La bele hanoin deit PD manan ba ilsao, mas hanoin o isa po bune moris dia. O isa po bune bele goza demokrasia ilsao, ne deliver moris dia pa po. Ne ma prinsipu fundamento ba demokrasia. Demokrasia kata povo goza ni liberdade, povo goza ni moris dia tamba demokrasia ekonomia, demokrasia demokratiza infrastruktura, demokratiza sosial, demokratiza moris oyoin, demokratiza itene kultura, itene lisan, itene tradisaun. Ho prinsipu demokrasia. Prinsipu demokrasia sai alvo para atu muda elemento ototo para hamoso sosiedade de moderno, sosiedade de demokratik. Presiden Republika José Ramos Horta Hateten dalam barak ni apoio Partido Democrático iha eleição, tamba orgulho ho liderança geração Fonsira nebe iha visão missão claro ba povo no nação Timor-Leste. Geração Fon, haula re PD hanesa de número de votos. PD tem halo in halo parte integrante total processo transição completo ba geração 91. PD la bela dite partido ida que estava buca aumenta e tenha votos e tenha cadeira lá tem a parte estratégica ba oi geração foi a buca era zona 2002 a buca era o Mariano o Lasama o Rui Araújo Júlio Tomás Pinto e pelo que da a buca 2002 a nem nessa escola ainda escola democrática, escola política, escola de governação e a parlamento agora não é nem é meira deputado de geração 75. Participa em a Conferência Nacional Badahat Partido Democrático Ney, além de Presidente da República, José Ramos Horta, participa mostra o secretário-geral Partido CNRT, Francisco Calvo Adelay, Presidente em Comissão Nacional Eleição, quadros na estrutura Partido Democrático, José Município San Lucintolo, no Rewa. Jacinto Fuca, GMN.